Fala aí pessoal, tudo bom? aqui que quem vos fala é Gabriel Foligno e vamos para mais um vídeo das aventuras de Gabriel, parte 12. Isso mesmo pessoal. Bom, vamos lá então. É, temos algumas coisas para fazer que eu tinha acabado, tinha, tinha esquecido ontem e vamos fazer hoje, ok? Bom, uma delas é pegar o supertítulo. Então vamos pegar o super título. Lembrando que são, acho que se não me engano, são no total são 7 ou 8, ok? Se vocês verem aqui, títulos das lendas, aqui, ó, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Sendo que esses aqui de baixo, eles pedem cash, então a gente vai só fazer os que não pedem. Bom, primeiro a gente vai pegar esse aqui, que é o Conquistador de Vidalha, que custou 50. O próximo vai pedir 100, eu tô com 5 aqui. Vamos ver como é que é o título. Lembrando que o título que eu estou usando é esse aqui, ó. Aprendiz Mestre, e esse aqui agora que é 5% de atributo, 5% de ataque físico, 5% de ataque mágico. O aprendiz Mestre ele dá defesa, ok? Então vamos trocando e vamos ver o que acontece. Aqui aumentou um pouco o nosso ataque. O aprendiz Mestre aqui a gente perde porque aqui também dá velocidade de ataque, encantamento e movimento. Esse aqui ainda não dá, Esse aqui ainda não dá. Mas eu vou estar usando ele porque ele me deu um pouquinho mais de ataque. Me deu um pouquinho mais de ataque. Ok? 5% em todo atributo. Tá? Então, por enquanto, vai ficar dessa forma aqui. Eu vou só botar esse aqui que é mais bonitinho. Bom, vamos lá. Agora o próximo passo é a nossa velha e amiga <laughs> é, a Ração das Lendas. Tá? já troquei lá vamos lá hoje a gente não tem tanto quanto ontem temos bem pouquinho ah, vamos lá então aqui eu tô achando que não vai nem ferrando mano. já tô com essa porra tá eu tô com o azar fudido mano. vou até ele clicando um pouco mais devagar E dá dois cliques para ir, ó. Vai, não, meu irmão. Você é louco. Olha isso, e não foi. É isso mesmo. Não foi. Agora, não menos importante, vamos comprar aqui quatro tacinhas quatro tacinhas. Torcer para vir heróica em todas. Aê, veio o herói que em todas. Agora a gente vai jogar isso aqui pra cá. Ah, cadê a nossa tá aqui? Nossa asinha tá aqui. E vamos clicar. Opa! Já pegamos absoluta, também faltava bem pouco, né? Caralho minha filha, vai pra lá! Eu, hein? Vai pra cá! Não, o lado de cá não funciona não! Ó! Só funciona o lado de cá! Que doideira! Será que chega na última? Chega na uso estourou, hein? Vamos lá. Será que chega? Acho que vai chegar, hein? Ó. Vai chegar. Vai chegar. Será? Chegou. Boa, garotinho. Chegamos aqui na nossa última asa de uso de asas heróicas. Eu tenho essa pequena quantidade aqui de de asas etéreas não é muita coisa mas vamos tentar aqui não foi mas não tem problema nós já chegamos nessa aqui sobrou essa pequena quantidade de asa heróica que agora eu vou continuar juntando elas para trocar por moedas é... moedas e moedas importadas e depois isso aqui deixar para outro vídeo para me poder explicar ok mas por enquanto já está com a nossa asinha aqui Tá, vamos ver como que a gente fica sem a asinha aqui do coisa. Olha, molecão, 200k. Isso mesmo, pequeno gafanhoto, 200k. Olha, a gente acabou tá bonitinho em casinha, 200k, filhote. 200k são 200k. A gente acaba chegando perto da nossa meta da temporada que é pegar 300k de ataque, ok? Então a gente está bem próximo disso acontecer. Ah, uh, tá. Agora vamos. O nosso queridíssimo uh, presente. Um inscrito perguntou para mim: Cara, como é que você pega tanta letra O? Eu também, cara, também não sei, cara. Eu largo a FK e pum e cai. Entendeu? Eu não fico medindo para saber se eu faço alguma coisa, não. Simplesmente eu largo a FK e cai, vai caindo. Bom, vamos lá então. Essa quantidade, a gente precisa de um pouco menos de 5 mil de, de, de favorabilidade. Porém, essa quantidade aqui não vai nem arranhar. Então, provavelmente vai ficar para amanhã. Ó, 26 mil. Deve chegar fácil aí a uns 27,5, ok? Não mais que isso. Ó, 27. Temos apenas mais dois cliques. Sendo um de 45 e o outro de um pouco menos. Aqui. E pronto 27,5 27 27600 27, foi mais ou menos o que eu imaginei que seria ok uh, agora vem eu vou uh, mostrar algumas coisas aqui uh, eu tenho feito o boss tá eu não tenho tido sorte em pegar coisas uh, a coisa melhorzinha assim que eu peguei até agora foi essa alma do rei valkroy que tem 15 dias de duração eu consegui pegar ontem então eu vim fazer um apelo para o pessoal que joga no servidor Uh, quem tiver o interesse de me vender, ok? Uh, a aprimorador, aprimorador do rugido, uh, deixa eu ver o que mais aqui temos que eu preciso. elástica é, do vazio, lasca iluminada, ok? Coisas do tipo, só mandar PM aqui no Gabriel que a gente uh, está compra aí para um preço maneirinho, tá bom? Para nenhum dos dois lados perder, tá bem? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ok? Infelizmente, algumas coisas foram boas, outras nem tanto. É... Não se esqueçam de se inscrever no canal, lembrando que a nossa meta é de 300 inscritos até o final do ano. Isso mesmo, 300 inscritos até o final do ano. É... E 10 mil visualizações. Nós já estamos com 70 inscritos. Isso é uma marca muito expressiva. Quer dizer que o pessoal está gostando muito, então continuem se inscrevendo. Continua dando like se gostou, se não gostou, dá dislike, não tem problema. Comentem, viu o vídeo, comenta, cara, gostei, cara, não gostei, cara, faz isso, cara, faz aquilo, mas comentem extremamente importante, ok? Valeu, pessoal, partiu, fui.